Tempo de revisão cada segunda-feira às 18 horas em ponto aqui no nosso canal de YouTube GCW for Media. Salama salama amuti otene. Mi timi ahavanera. Apresentatori o programa revisão do tempo. Luka yema kwa. O programa ilelo ni wana lehu. Niwale uweyaweya cha ividu jore. Nguni fori loji tilevu no peponi. Karama ni wanalehu para yoweyaweya cha sobri ividu jorera. Ni howeyaweya cha ividu jorera ukapu delikadu ni hospanya so ividu bili basi. Mopara pekaka unakeka tuwela. Meshi ividu nya jotene chinkumelela nipuro ni moja. Familia. Ananota. Ananota. Anakota. Chotene chenya bili chore ranya ni hone lela ibitiu. Ivo sema sendervo tilevar no binguni. Si binguni fori loji tilevu no peponi. Binguni, peponi, binguni. Kachi vipukuni. Peponi ni ni hone lela tibitiu kwa we. Opara pekaka unakeka tuwela. Wendi karuaka inakita nguwela. Rabeka, meshivano kina wale pela makantore. Para upela uiva nyi video nyenya porque nyi video nyi chote purera sana meshikina waba ha makantori forsa para upela uiva chenya i video nyenya none panka wira makantore anenra ye injeri riaka ya manuba ahaba naira kimpotu pavakani kirweke tritamentu unampula unampula kapia kimpela uweyaweya makantore ofa makantore nirina ifama unampula inakoha unampula ifama rinatipanyi manke kinjipu ya abe kuulume kunya eo fale de fama. Vocês estão calados. Estão procurando de fama. Quando se fala de fama, nós não procuramos, não abafamos. Só ver, só assim. Já se nota que nós somos famosos, mano. Ah, essa procurou de fama, pá. Essa não procurou fama. Fama nem nasceu. Que essa coisa de fama, Deus é o dono. Se é o dono da fama, por que eu não conheço? Quem é esse? Simba. Ya, alopana, mi que ocupa ali. Ni plena mini. Ula lopa no lola, lopa na mesmo. Panka chihimeleye diu adus. Akalawira na verdade ni video pili nyenya. Jin habo mpela ukwidiri, mikina lepela para chivie. Chenya pili nyenya. Kimpela entre nampula na kala. Akumelele kantoro pela wiva chenya ividu pili ya. Mr. Ama, Yasle, Professor Lai, Engineer Neves. Kina pela mesmo makantorari a força. Yive kenyi video pili nyenya chawa weo la lopa nolone. Subscribe y canal yehu para one y video chinchi uhiperteri wona y novidade. Obrigado. GCW for Media, nosso canal de YouTube. Subscreve e toque sinal de sino para não perder.